Alunos de 19 escolas públicas da cidade recebem vacina contra o vírus HPV. Ela é destinada para meninas de 9 a 14 anos e meninos de 11 a 14. O Ministério da Saúde determinou a imunização em escolas porque a meta de vacinação em todo o país está muito abaixo do estipulado. A quantidade de materiais recicláveis coletados na cidade aumentou. Em dezembro do ano passado, foram 75 toneladas. Já em julho de 2017, foram 150 toneladas. Em curto prazo, a expectativa da Secretaria de Serviços Públicos é chegar a 300 toneladas por mês. Um trabalho que depende de cada cidadão, depende de cada um. Nesta semana, estourou um tanque com 25 toneladas de barbotina, próximo a Saturnino de Brito. O material é uma mistura de argila, caulim e água. Técnicos do DEMAI fazem o monitoramento do local para que o resíduo não atinja a represa que abastece a Etauno São Benedito, que trata a água para o centro e dezenas de bairros da Zona Leste. Mais uma vez, os estoques de sangue da unidade da Fundação Hemominas em Poços estão muito baixos. A unidade convoca os doadores de todos os tipos sanguíneos, principalmente aqueles de RH negativo. Precisamos principalmente dos tipos negativos, que é o O negativo, A negativo, B negativo e AB negativo. Nós tivemos uma queda considerável no estoque desses tipos sanguíneos e estamos tendo uma grande demanda dos hospitais em relação a esses tipos sanguíneos. A Polícia Civil prendeu Cris Luan Altamir da Cruz, de 27 anos de idade, no bairro Nova Aparecida. Ele foi pego com 130 pedras de crack, dinheiro e celular. O jovem já tem passagens pela polícia e há suspeita que ele faça parte de uma facção criminosa que atua nos presídios. O DENIT, Departamento Nacional de Infraestrutura de Transportes, realiza obras de recuperação das rodovias federais que passam por Poços. Nessa semana, o trabalho foi concentrado em um trecho da BR-146, na Avenida Alcoa. No dia 25 de agosto foi realizada uma solenidade militar em comemoração ao Dia do Soldado no Tiro de Guerra. Durante toda a semana, os 200 atiradores participaram de várias atividades para lembrar a data. O Dia do Soldado é comemorado na data em que nasceu Duque de Caxias, patrono do Exército. Nós tentamos aqui plantar um pouquinho na cabecinha deles aí, tentar com que eles saiam daqui no final do ano, 30 de novembro, que é a formatura deles, de encerramento, um pouco melhor,